E aí pessoal, tudo bem com vocês? Começar mais um vídeo para vocês aqui no canal. Pessoal, hoje eu estou aqui na região de Ariranha, passando aqui a borda desse pomar. Se eu não me engano, essa aqui é uma laranja folha murcha. Olha aí a carga que está isso aqui. Pessoal, tá top, top, top. Pomarzinho aí, bem caprichado. Uma fazenda bem tratada aqui da nossa região. Eu passando a borda, falei, tem que filmar uma coisa dessa, que é difícil a gente topar com pomares nesse porte aqui. Tá, olha aí, que carga, um porte de colheita aí, os pés médio, né? Aqui nessa fazenda, já tive informação que faz colheita com duas, três turmas. Olha, esse pomar sempre passa na borda aqui, tá sempre carregado desse jeito. Mas o povo aqui é um povo que cuida mesmo, trata bastante da laranja aqui. Fazenda bem grande na região de Catanduva, tá? Que é a região de Catanduva, mais perto aqui de Ariranha. Olha nas pencas aqui, de laranja que tem, ó. Olha a saia aqui embaixo. Rapaz do céu. E dá gosto de ver. Ah, não. Ela ainda não tá no porte de colheita, ainda tá meia verde. Ah, mas olha aí. Olha quanta. Pomarzinho top, top, top mesmo. Extensão bem grande aqui, tá? Vai bem aí adentro. Vou tocar até naquele pé ali. Aí. Os pés estão um pouco alto, né? Mas tá pra falar pra vocês, tô pra falar pra vocês aqui que dá mais 10 caixas cada pé, viu? Olha que carga. Não sei se vocês estão podendo ver certinho aí. Ó, e o fruto excelente, tá? Porte grande. Bem verde ainda, tá bem verde. Olha ali. Vai pegar um eito desse aqui. Pra quem é bom de pega, o negócio rende, hein? Ó. Bonito, bonito mesmo. Eu sempre tô passando aqui pela borda. Assim que tiver a oportunidade aqui de mostrar para vocês aí, o pessoal colhendo aqui, a gente vai mostrar para vocês. Até um tempo atrás aí era registrado. Eu até conversei um pouco aí com o pessoal que colhia. Tava R$1,20, se eu não me engano. Pode ser que aumentou agora, né? Que quase todo lugar que a gente tá passando é R$1,50, R$1,60. Vamos ver dessa região aqui de Catanduva. Dessa região não fiz nenhum vídeo ainda da colheita, mas assim que puder a gente vai estar mostrando para vocês aí. Fechou? Pomarzinho caprichado, top. Para quem trabalha na colheita aí, comenta aí quantas caixinhas vocês fariam num pomar desse aqui. Olha aí. Vou pegar aqui a penca. Bom, bom, bom demais. Olha quanto fruto tem. Tá aí pessoal, mais um vídeo registrado aqui no canal. Espero aí que vocês tenham gostado. Se gostou, curte, compartilha. Se inscreve no canal para nos ajudar a trazer mais vídeos para vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.